Atenção, todos os guardiões. Ontem à noite detectamos uma perturbação sísmica na Lua. Em poucas horas ela ficou infestada de colmeia. Não podemos permitir que essa praga se espalhe. A superfície da nossa Lua é invadida pela colmeia a partir da fortaleza. Foi ali que começou o problema. Vamos investigar. Mas antes temos que reaver algum território lunar. Tudo é bem familiar para alguns de vocês. Mas não se deixem abalar pelas atrocidades de Crota. O mais importante é não deixar a tragédia do nosso passado se repetir. A colmeia está recuando. Comandante, a colmeia está errática, espalhada. Sem esperança. A morte de Crota deixa um vago que ainda não foi preenchido. Parece que eles estão mais confiantes com toda a confusão. Temos que detê-los. Deixa com a gente. Colmeia saindo do portal logo à frente. Vamos fechá-lo.
está vulnerável. Essa é a nossa chance. Desativado. Bom trabalho, Guardiões. Graças a vocês, logo teremos uma zona de aterrissagem. Enquanto isso, foco na fortaleza. Guardião, não temos tempo a perder. E Cora? Essa perturbação, eu sei o que a causou. Quem a causou? Eris Mor. Eris voltou à Lua? A última notícia que tive era que ela estava a caminho da fortaleza. Não sei nem se ainda está. Vamos encontrá-la. Viva! Na fortaleza, é preciso limpar a área ao redor. A ajuda está a caminho. Comandante, a vanguarda estava ciente das atividades da colmeia na Lua antes da perturbação? Temos monitorado o progresso, mas ainda não descobrimos o propósito dessa fortaleza escarlate. Está livre. Prontos para adentrar a Fortaleza Escarlate. Eris me procurou. Encontrou sinais de algo muito antigo na Lua. Uma possível ameaça à humanidade. Eris insistiu em ir sozinha. Disse que era só uma missão de reconhecimento. E eu deixei. Eris já provou várias vezes que é resistente. Muitas vezes em prejuízo próprio. Se tem alguém que sabe se cuidar, é Eris Morn. E Cora, perdemos o sinal dela. Que estranho.
estrutura de energia é completamente diferente. Parece que a fonte da perturbação deve ser bem aqui. O que é aquilo? Nunca vi nada assim antes. Deve ser isso que a Harris estava procurando. Tem algo errado, muito estranho. Parece que tem algo ou alguém invadindo a minha luz. Aquela coisa lá na frente. O que é aquilo? Tipo um pico enorme de energia por aqui. É muito denso para atravessarmos. Grota? Mas nós o matamos. Se regenerando. Não dá pra vencer. Vamos embora. Agora. Guardião! Venha comigo! Thank you.
Eris Morn. O que é essa pirâmide? Você ouviu as histórias do sacrifício do viajante, da treva se abatendo sobre a humanidade. Aqui jaz um vestígio sombrio da existência deles. Será que foi derrubada pelo viajante? Deixada aqui de propósito? Cabe a nós descobrir a verdade. Descobrir como? Dando um jeito de entrar.